da constituição desse livro, assim, uma coisa que estava na origem, tem um escritor que eu adoro, que é o Sebald, né? E tem um livro dele, que é o Os Anéis de Saturno, que é um, que é, também, você pode dizer, você não sabe se é romance, se não é, quer dizer, é um livro de, que são ensaios, mas os ensaios são estranhos, né? Tem a coisa da inserção da fotografia, fotografia apropriada como ficção também, porque ele pega e vai colecionando fotografias que ele vai encontrando ao longo da vida e de repente ele vai atribuindo um sentido a posteriori para aquelas fotografias, né? Quer dizer, então, quer dizer, esse livro ele pode passar num sebo ali no Sena, na França, em Paris, e aí ele encontra uma fotografia de um garoto, e aí esse garoto vai se tornar o personagem principal de um livro, quer dizer, vai ser... Então tem uma reapropriação dos sentidos do mundo que é muito bonita, né? Do acaso, da história, né? Quer dizer, da coisa que tem a ver com campos de concentração, com a coisa do destino dos judeus na Europa, né? Com essa coisa do desaparecimento da cidade, uma reapropriação da história. É bonito esse negócio, mas tinha uma coisa nos Anéis de Saturno que para mim foi muito impressionante e que eu acho que depois eu lendo um livro de ensaios do Sebald sobre a literatura austríaca, eu entendi que isso aí faz parte de uma obsessão, de que o ser humano é uma espécie suicida. E que é uma. Que ele, nos Anéis de Saturno tem algum momento lá em um dos ensaios entre aspas, em que ele diz que que esse suicídio, enfim, com a destruição, começou no dia em que o homem descobriu o fogo, de fato, quer dizer, começou a queima dos combustíveis fósseis, né? Então, quer dizer, com isso o homem foi queimando, queimou um pedaço de madeira, não sei o quê. Só que o que é interessante, é bonito, é que essa ideia do fogo é ao mesmo tempo que permite o homem sobreviver. Sem o fogo o homem não teria existido, quer dizer, não haveria continuidade para a civilização humana. Quer dizer, a ideia de que o fogo, na verdade, foi uma descoberta que permitiu que o homem se desenvolvesse e ao mesmo tempo é o germe, a semente da morte, né? Que é o que vai destruir o planeta, já destruiu, enfim, já, porque a curva já se inverteu, né? Quer dizer, já não tem uma possibilidade talvez voltar atrás, mas é uma coisa que destruiu, a coisa ecológica é clara, né? Se você fizer as contas, tem uma irreversibilidade aí na relação do ser humano com o meio onde ele vive. Né? E isso é bonito no Sebald. Então tem essa ideia do ser humano como um ser suicida, mas como se estivesse vindo para se matar, né? Para se autodestruir. E, bom, essa é uma percepção trágica do ser humano, né? E esse negócio é uma coisa que me encantou muito, porque é uma ideia que, por exemplo, assim, qualquer animal poderia ser isso, mas o ser humano tem a consciência disso. Ele é capaz de verbalizar esse negócio. Mas a verbalização disso não é suficiente para reverter esse processo. Então, quer dizer, você pode dizer assim, poxa, o planeta está acabando, você não pode mais poluir o planeta, mas ninguém para de andar de carro, ninguém para de andar de avião, ninguém para de, enfim, de comer carne ou... O filho da mãe tem um pouco disso, né? Também, tem, totalmente. Isso é uma coisa que está em mim também, que eu tenho, que eu me reconheço nos Sebald, nesse negócio. E aí, no Reprodução, essa ideia estava muito presente desde o início e muito ambígua também, de todo, quer dizer, no fascista, no, em mim, como autor, tem a coisa da reprodução ser também a destruição, entendeu? Quanto mais você reproduz, mais se destrói. Então tem a coisa das línguas, né? Das línguas tentando se reproduzir para se impor e destruindo as outras, menores, né? E a ideia de que tem algum lugar que tem um livro de linguística que a mulher está lendo na recepção e que o livro de linguística diz que o lugar que tem menos línguas é o lugar que acaba mais rápido, entendeu? Que é o lugar que se autodestrói com mais rapidez e é que está mais próximo do fim. Quanto mais línguas houver, mais longe você vai estar da morte, mais longe você vai estar da destruição do planeta, da destruição do meio ambiente, não sei o quê. Quanto menos línguas houver, mais próximo você vai estar do fim. Então tem esse, todo o livro tem esse movimento aí da reprodução, que seja da reprodução, da auto-reprodução das línguas, da destruição das outras, né, das línguas menores, como da reprodução humana mesmo, da reprodução...
da coisa do, da filiação, né? Quer dizer, que o livro está todo permeado dessa coisa da maternidade, da mãe, da delegada que é mãe e do delegado que é pai, né? E da relação, que é uma relação super problemática, da coisa da, dessa linhagem, né? Dos filhos, da reprodução, de você reproduzir, da, da coisa, enfim, é, tem, então acho que tem essa, o, acho que o livro ele, tá, ele é formado por essas várias linhas, assim, de sentido. E sem que eu tenha uma resposta para nada, não é um ensaio, não é um livro, não é um livro de, não é uma tese que eu tinha, que o livro serve como ilustração, ao contrário, né? O próprio livro, ele já é essa tentativa meio perdida de refletir sobre essas diversas linhas, né? E que é isso que me interessa em literatura também.